pessoal, vamos para a última palestra do dia. Isso aqui é o meu companheiro de trabalho lá no Rio, faz sentido. É um dos mágicos que faz as loucuras, é Aldo René. É mestre em matemática pelo INPA, né? Graduado com honores de licenciatura de matemática na Universidade Nacional de Missão. Atualmente desempenha como assistente de pesquisa do Laboratório Biográfico INPA. Ele não falou, ele é também um dos desenvolvedores agora do time de desenvolvimento do Oxhammer, graças às mágicas que ele vai demonstrar aí agora. Então, com vocês, o Aldo. Obrigado pelo convite. Bom, hoje eu vou falar um pouco sobre a ordem que eu estou fazendo no INPA atualmente. Minha apresentação, na verdade, vai ser toda a apresentação da parte de programação. Vou fazer uma última apresentação do conceito. Então, basicamente, meus slides são puras imagens. Basicamente, eu vou reconstruir o caminho que a gente está seguindo na intenção desse trabalho. Tá. Vamos passar. Então, o que a gente estava tentando fazer nos últimos tempos foi pensar como passar a partir de uma imagem, de uma captura de um ambiente real, né, que a gente pode obter através de uma fotografia, tratar de introduzir outros objetos virtuais. De maneira que esses objetos virtuais que a gente introduz sejam coerentes com a cena, em que pareçam que estão ali na hora da gente tirar a fotografia. Certo? Basicamente a ideia que a gente queria reconstruir. Mas já tem alguns trabalhos tentando esse tipo de coisa. Tem muita gente, geralmente publicitários, fazem isso o tempo todo, mas muitas vezes tem que fazer na mão, né? Pegar o Photoshop e começar a puxar uma sombra aqui, uma sombra ali, tentar fazer o trabalho. Aí a gente vê a qualidade do artista nessa hora, né? Tem algumas que a gente vê que a sombra está totalmente errada, o sol está apontando para um lado, a sombra para outro. Então aqui o que a gente está tentando fazer é conseguir esse efeito, mas de uma maneira fotorrealista e o mais parecido também com um rendering físico realista. Não somente que tenha a qualidade fotográfica, mas também que seja coerente com a realidade da fotometria da imagem. Então, um primeiro trabalho é um artigo de Paul de Bever, de 98, onde ele mostrou como fazer isso. Um artigo seminal nessa área. Depois, Paul de Bever, ele continuou trabalhando sempre nessa área de renderização, mas já orientado também para várias coisas de cinema, por exemplo, como tratar de introduzir pele humana, conseguir fazer a renderização de pele humana e todas essas coisas. Dentro desse trabalho, basicamente o que ele faz, a ideia está aqui, nessas imagens. Ele pega uma imagem da cena real, coloca um tabuleiro de calibração, uma esteirinha reflexiva de onde ele vai pegar a iluminação que tem no ambiente. Depois ele faz uma renderização dos objetos que ele tem que colocar, essa parte aqui no meio. E ele tem que reconstruir parte da mesa, né, para poder capturar a sombra dos objetos em cima da mesa. Então ele faz essa reconstrução com um plano. Mas aí ele coloca a cor do plano semelhante à cor da mesa. Depois do lado a gente tem o próprio plano de suporte, esse plano que ele está usando somente para poder captar sombra, ele renderiza isso por separado. Depois ele tem que fazer uma máscara dos objetos que ele introduziu, só que essa máscara não contém, ou seja, são todos os objetos artificiais, exceto aquele pedaço de mesa que ele está reconstruindo da cena real. Ou seja, são somente objetos artificiais. Ele faz uma máscara, depois faz uma diferença entre esse cara daqui e esse cara daqui para obter isso daqui, e depois ele faz toda essa combinação aqui embaixo. Ou seja, ele tem que renderizar primeiro uma cena aumentada, essa daqui, depois um pedaço dessa cena também, e depois fazer uma combinação matemática usando certos filtros. Eu tentei fazer isso inicialmente para poder entender a ideia. E geralmente sempre acontece um problema nessa parte de interação entre os objetos sintéticos, ficam bons. Mas onde há interação entre objetos sintéticos com a parte da
da cena real, por exemplo, onde essa bolinha encosta na mesa, geralmente tem um ou dois pixels, às vezes onde a cor muda e fica vermelho, ou qualquer cor que não é preta, que seria a sombra forte, né? Porque a gente perde algumas informações por causa dessas máscaras. Mas esse é o problema do artigo dele, ou seja, a ideia que ele tem é muito boa. Mas para fazer produção, por exemplo, para fazer uma cena, a gente tem que fazer tudo isso daqui. Fazer máscara, renderizar duas vezes por separado. Agora imagina para fazer filme. Todo o problema que dá para fazer tudo por separado. Daí é complicado. Esse é o resultado da cena final dele. Eu acredito que ele fez alguns retoques ali para corrigir alguns probleminhas que aconteceram. Eu já tentei fazer várias vezes isso e não chegar ao resultado tão bom assim. Então a nossa ideia é tentar produzir esse tipo de renderizações fotorrealistas, fazendo essa realidade aumentada, mas sem necessidade de fazer pós-processamento. Ou seja, produzir um modelo, passar para o renderizador e só pegar a imagem final e pronto. Nada de ter que compor várias coisas soltas por ali, fazer filtro, esse tipo de coisa. Então, basicamente é produzir a cena, passar para o renderizador e ele me devolve tudo pronto. No caso aqui do pode ver, um dos problemas também é que ele tem que calibrar isso daqui para que essa cor fique muito perto dessa aqui. Se eu botar uma cor que não é muito semelhante, aí começa a aparecer a borda aqui, começa a aparecer uma marca. Na verdade, aqui até dá para ver, se a gente ficasse com o olho bem treinado, dá para ver uma pequena marca que ele tratou de disfarçar com um pouco de ruído. Então, essa vai ser nossa guia de como produzir esse tipo de imagem. Se a gente tem que pegar o posicionamento da câmera que a gente tem para capturar a cena real, ou seja, aquela foto que a gente vai ter como base. Depois a gente tem que colocar uma câmera para capturar toda a iluminação que tem no ambiente. Fazer uma calibração das duas câmeras, ou seja, a gente tem que saber onde estão essas câmeras, qual era o ângulo de abertura de cada uma delas, para poder reconstruir a cena de novo. Depois a gente tem que fazer, montar um mapa de iluminação, ou seja, aquela iluminação que a gente captura, a gente não pode capturar somente com uma foto simples. A gente tem que capturar isso em uma faixa dinâmica, em uma alta faixa dinâmica, ou seja, numa imagem HDR, na verdade. A gente tem que capturar a radiância do ambiente, não somente as cores do ambiente. E depois, finalmente, já, aqui começa a etapa que é mais para o design. Fazer a modelagem da cena, né? Botando todos os objetos que a gente quer incluir na cena, e também a gente tem que remodelar uma parte da cena real. A gente não pode só botar objetos novos. A gente tem que, uma parte da cena a gente tem que reconstruir ali dentro. E por fim a gente faz a parte da renderização. Então toda essa primeira parte, A, B, C e D, na verdade isso o PoderBaby também faz. Na verdade, a gente segue a ideia dele. Ele tem que colocar uma câmera para capturar a imagem de fundo, ele tem que capturar a iluminação. Todas essas técnicas, na verdade, ele foi quem introduziu isso e a gente está aproveitando. Então, basicamente, essa é a estrutura completa do framework. Como a gente monta uma imagem, uma cena com realidade aumentada fotorrealista. A gente vai fazer a captura da cena real, a captura da iluminação, depois com uma etapa de captura. Depois a gente passa essa informação. As duas câmeras a gente faz a calibração, com a captura da iluminação a gente gera um mapa. Todas essas, tanto a calibração quanto o mapa de iluminação, a gente passa para a parte de modelagem, que a gente vai fazer no Blender. Vou começar a trabalhar inicialmente com Maya, porque não, na época a gente não estava ainda habituado a trabalhar com Blender. Aí depois a gente começou a trabalhar com Blender para poder desenvolver plugin, para poder fazer a integração com o LuisRender. No Blender, a gente, além do Blender, para fazer a modelagem, a gente tem um plugin que é para setar todos os parâmetros para depois poder exportar a cena. A gente não vai renderizar dentro do Blender, a gente vai renderizar fora do Blender. Então a gente produziu um plugin também para poder exportar para o LuisRender, um LuisRender modificado, na verdade, que vai ser o encarregado de renderizar isso. Então, inicialmente, a gente tem que pensar, antes de começar, que aqui tudo vai ser feito em HDR, imagem de alta faixa dinâmica. A gente vai trabalhar com imagens de 256
de valores de coisas. A imagem não vai de 0 a 256 em um tempo. A imagem, cada valor de pixel sempre vai ser um ponto flutuante. Então a gente pode ter imagens onde, sei lá, aqui na mesa pode ter 0,5 de iluminação, ali na luz pode ter 1000 de iluminação. Então a diferença é muito grande. Se eu tentar chapar isso daí numa imagem convencional, isso aqui vai ficar preto e isso aqui vai ficar branco. Ou se isso aqui ficar normal, isso aqui vai ficar um branco sobressaturado que não vai ter nem sentido. É como uma câmera fotográfica, a gente tira uma foto através de uma janela, ou fica muito branco fora, ou fica bem dentro, né? A gente nunca consegue capturar tudo, a gente só consegue enxergar um pedacinho. Então acontece que no nosso sistema visual humano, a gente consegue enxergar até 10 ordens de magnitude. Não consegue enxergar as 10 de uma vez, a gente consegue enxergar mais ou menos 5 de cada vez. E um monitor, né, os monitores convencionais que a gente tem hoje, o CRT, antigo também, ele só consegue mostrar 2 ordens de magnitude. Ou seja, então a gente consegue ver 3 ordens de magnitude a mais do que o monitor. Por isso que no monitor a gente não consegue colocar toda a informação que a gente vê. Então se a gente tentasse no monitor tentar pensar como que se veria uma imagem HDR, bom, se eu tivesse um monitor HDR que pudesse mostrar essas 3 ou 5 ordens de magnitude, aqui só estou comparando uma diferença de 2 ordens, tá? Na verdade entre o monitor e o ser humano tem umas 3 ordens, só estou mostrando 2. Isso aqui é o que mostraria um monitor HDR, isso aqui é o que mostraria um monitor convencional. Mais ou menos essa seria a diferença entre o que é um HDR e uma imagem normal. Eu achatei, só que achatei um bem mais para poder ter uma referência. Bom, o próprio Podeber, o colega Malini, eles no ano anterior, ao ano 98, 96, eles já produziram um método de como você poder pegar toda a iluminação de um ambiente, ou como reconstruir a partir de imagens convencionais, imagens de fotografia de câmera, poder reconstruir um HDR. Ou seja, você pega imagens que tem somente aqueles tons de 0 a 256 em cada canal, e você produz, você pega essas imagens, só que tomando com diferente exposição na câmera, você vai pegando várias exposições diferentes e depois coleta toda essa informação, faz uma reconstrução da curva de resposta da câmera e consegue obter uma imagem HDR. Ou seja, a câmera também, ela não consegue enxergar as 10 ordens de magnitude, mas ela consegue pegar pedacinhos e depois se junta tudo. Aí eu tenho uma imagem HDR. Então no nosso computador em casa, quando a gente vai no Flickr, em algum lugar que diz, ah, sei lá o que é HDR, a gente nunca vê imagem HDR. Nenhum JPEG HDR, não existe isso. O que a gente faz é quando a gente coletou um HDR completo, em lugar de achatar linearmente como é que faz a câmera normalmente, eles fazem um outro achatamento seguindo outras funções matemáticas, por exemplo, uma função logarítmica, uma função de gama, ou tem outros modelos também. Então isso se chama tonimetria. O mapeamento tonal. É isso que a gente vê, na verdade, como resultado. Aí, esses mapeamentos tonais, a gente tem vários parâmetros que a gente pode setar e fica a imagem, será mais vermelho, um sol, o que era mais ou menos, geralmente fica branco, fica mais azul no céu. Todos esses efeitos a gente consegue depois, quando a gente tem a imagem HDR, a gente decide como que a gente vai achatar ela de novo para poder mostrar no monitor. A imagem HDR em si, a gente não consegue ver no monitor diretamente. A gente consegue ver um pedacinho dela de novo, mas ela é muito grande. Ponto flutuante como o monitor não consegue mostrar isso. Bom, então a ideia era a seguinte: se eu tenho minha esfera para capturar a iluminação, eu vou pegar várias fotos em diferentes exposições. Imagina aqui, não dá para ver quase nada, são dois pontinhos que são duas luzes. Aí começa a aparecer cada vez mais coisa, até que aqui já estão bem sobreexposto, mas juntando tudo isso eu consigo uma imagem HDR. Obviamente aqui não estou mostrando HDR, fiz um mapeamento tonal para poder mostrar uma imagem intermediária que é essa esfera grande ali. Então, essa ideia de como fazer um HDR para a gente capturar o fundo em HDR e a iluminação em HDR para poder fazer uma renderização. Então a primeira etapa do processo é o quê? Colocar a câmera no lugar onde eu vou querer tirar a foto para ter minha cena real. Então eu coloco a câmera, tem uma cena real aqui que eu quero capturar, eu coloquei a câmera nesse lugar. Próximo passo, eu tiro várias fotos com várias exposições para depois poder juntar isso numa imagem HDR. Aqui
está o mapeamento tonal dele. Tá? Isso aí está guardado em uma cadeira. Passo seguinte, na mesma posição de câmera, eu boto um tabuleiro que vai ser para calibrar a câmera. Na verdade, não é calibrar a câmera, não vai ajustar a câmera. Calibração de câmera, o que a gente chama de calibração de câmera, é conseguir recuperar os dados daquela câmera. Saber onde que essa câmera estava em função daquele tabuleiro de calibração. Então, isso que se chama comumente de calibração de câmera. Então, eu coloco o tabuleiro na posição aí onde estavam os livros, né? Eu tirei os livros, coloco o tabuleiro para poder dizer onde que vai estar minhas coordenadas. E em função dessas coordenadas, eu recupero a posição da câmera. Depois eu movo a câmera para outra posição, né? Ou posso deixar ela na mesma posição. Nesse caso aqui a posição que eu vou usar para capturar a iluminação. Uma segunda posição. Mas o tabuleiro fica na mesma posição original, porque eu não posso mudar minhas coordenadas no mundo. Eu posso dizer um momento está aqui e outro momento está ali. Porque a luz tem que coincidir também com o mesmo mundo, está no mesmo ambiente. Então aí eu coloco, tiro o tabuleiro, coloco a esfera para capturar a iluminação. E tiro também uma série de fotos com diferentes exposições dessa esfera. Depois, eu vou pegar as duas fotos dos dois tabuleiros. Esse aqui é o tabuleiro que eu usei para tirar a cena do mundo real. E o outro tabuleiro foi o que eu fotografei para a luz, para tirar a iluminação. Os dois tabuleiros eu tenho que calibrar. Então a gente fez um programinha que permite calibrar os dois ao mesmo tempo. A gente carrega duas imagens. Só tem que marcar esses quatro pontos em azul. Esses outros em azul mais claros são calculados automaticamente pelo programa de calibração. Quando a gente calibra as duas coisas, ele vai dar um arquivo. Que tem esse formato. Ele vai dar o loquete da câmera com a qual eu tirei a cena real. Vai dar um parâmetro de distância focal, a abertura em graus e a matriz de transformação da iluminação. A iluminação não precisa saber onde estava posicionada. A iluminação, como é uma iluminação que supostamente está longe, eu só preciso saber qual a rotação dela em função daquele tabuleiro, como está rodada a iluminação, qual é o fator de rotação. Então isso só vai numa matriz que é a matriz de rotação da iluminação. Bem, para montar os mapas da HDR, eu tirei um lote de fotos normais com diferentes exposições, né? Tanto do fundo quanto da iluminação. Agora eu tenho que juntar todas essas fotos, um monte de fotos que eu acabei de tirar, e tenho que juntar isso para montar um HDR. Então isso eu vou fazer nesse programa, que é na verdade uma interface gráfica do PF Tools, que trabalha com HDR, que é o PT-PFZ-Tools. Então, nesse programa eu faço a montagem do HDR. Esse aqui seria o exemplo final, depois que eu juntei o caso aqui da esfera, né, a esfera de iluminação. Nesse caso aqui, quando eu vou construir um mapa de iluminação, faço primeiro a construção da imagem HDR da esfera, mas agora eu preciso só da esfera, né? Eu não consigo tirar só a esferinha, né? Tem uma borda aqui que ainda tem outras coisas. Então isso aí tem que jogar fora, tem que cortar e só fica com a esfera. Então eu levo para outro programa, que é o HDR Shop, que na verdade é um programa para Windows. Eu abro geralmente no Wine. Ele é livre, mas na verdade ele tem uma versão 2 que é uma versão paga. E ele é desenvolvido pelo Paul Dever. Ele não só faz pesquisa, ele também quer vender alguma coisa, obviamente. Então o que a gente faz um crop, ele tem um crop especial, que você pode marcar o quadro ao redor da esfera, mas ele tem um crop também circular. Você pode ajustar a esfera, já foi desenhado exatamente para fazer esse tipo de operação. Aí você corta e tem somente a esfera. E agora o que a gente vai fazer é mudar o formato. Esse formato esférico ali, na verdade é chamado de mirror ball. Na verdade é a bola espelhada. É um formato onde a gente tem um formato dado pela bola. A gente quer esticar isso como se fosse um mapa do mundo. Um formato de latitude e longitude. A gente aplica uma transformação que é aplicada dentro desse mesmo programa e a gente obtém a esfera esticada para poder usar agora no renderizador. Então essa imagem agora eu guardo, essa está em HDR ainda, eu guardo e depois eu já passo isso para o renderizador. Vou usar durante a modelagem também, porque na verdade na modelagem eu vou especificar essa imagem. Bem, com o fundo também. Aquele monte de imagens que eu tinha do fundo, tirei um monte de imagens do fundo
pensar num programa para montar HDR, montou a HDR. Desse passo não tenho como fugir, não tenho ainda uma câmera HDR que eu tiro da foto e já devo direto a foto na HDR. E tirar fotos convencionais e depois montar. Se bem que tem câmera para fazer HDR já, mas são meio caras. Então o que eu faço? Próximo passo é modelagem. Aí tenho que abrir o Blender, montar o modelo da minha cena. Ah, essa aqui é uma cena diferente da que eu coloquei ali. Não tinha justamente uma cena bem feita. Aqui na verdade tem uma mesinha, e essa mesa sim estava no mundo real. Tinha uma caixa, que também estava no mundo real, mas esses bichinhos aqui eles não estavam no mundo real. E também não estava essa esfera. Então na verdade eu tenho que remodelar a parte da cena. A mesa eu tenho que remodelar por quê? Porque a mesa vai interagir com os modelos que eu estou colocando. A mesa vai ter que pegar sombra. Agora eu não preciso modelar, por exemplo, esse extintor que está lá no fundo. Esse extintor, se eu botasse alguma coisa ali no mundo e o extintor está lá longe, mesmo tirando a foto, não vai ver nenhum reflexo nem nada ali. Então, na verdade, da cena real, o que eu preciso remodelar são aqueles objetos que estão tendo uma interação direta com os novos objetos que eu estou incluindo. Por isso que eu estou remodelando a mesa e a caixa, né? Porque a caixa ela vai pegar algum reflexo da esfera e ela também vai concluir alguma parte do objeto que está atrás. Eu posso botar objetos virtuais atrás da minha parte com objetos reais. Por exemplo, o Golden Baby não fez isso. Ele, por exemplo, no exemplo dele, ele só colocou um monte de coisa aqui na frente. Ou seja, eu estou remodelando, fazendo uma modelagem um pouco mais ambiciosa e colocando incluso interações entre o mundo real e os objetos sintéticos que eu estou colocando. Bem, depois a gente tem que setar uma série de parâmetros. Os objetos virtuais são muito fáceis de setar. Os objetos virtuais que eu estou incluindo, eu digo o material que eu quero, a cor que eu quero para eles e tudo mais, normalmente. Agora, esses outros objetos, os objetos que vão ser sintéticos, desculpa, os objetos reais que eu estou remodelando, eu tenho que pintar eles e na hora de renderizar eles tem que ficar igual ao que eles eram anteriormente na foto, senão vai complicar, porque eu vou estar pintando uma coisa diferente, aí não vai ficar bom. Ou seja, na verdade, na hora de renderizar de novo eles, ele tem que ficar igual ao que era com a foto. Então eu estou usando a própria foto como textura de novo para flexibilizar isso daí. Depois eu vou mostrar bem como eu faço isso. Eu tenho uma série de controles aqui que eu adicionei um novo plugin para poder setar todos esses parâmetros. Tem uma série aqui. Por exemplo, eu posso usar uma textura de projetor. Eu estou especificando que isso aqui é um elemento real de suporte. A gente fez uma classificação, os primitivos, as malhas de triângulo, elas não são mais, tudo é virtual. Não, agora tem coisa que é virtual e tem coisa que vem da realidade. Eu tenho que especificar para ele saber como renderizar cada coisa. As coisas que vêm da realidade, ele tem que renderizar com uma certa técnica e os que são virtuais, ele tem que renderizar com outra técnica. Então, tudo isso é especificado aqui. Depois eu exporto a cena e mando renderizar. Aqui está começando o processo de renderização. Tá? Isso aqui não está concluído ainda. Eu interrompi, será com 2 minutos. Então esse é o efeito que já está dando agora. Você pode ver que a caixa, por exemplo, é uma caixa do Maia. Ela está pintando, a mesa está pintando do mesmo jeito que ela era originalmente. Mas essa esfera, por exemplo, ela está dando um reflexo na mesa. Está também incorporando a sombra dos objetos que eu adicionei. Eu consigo capturar isso. Então, na verdade, esse programa aqui, o LuxRender, a gente modificou isso de forma que eu consiga fazer esse tipo de operação. E colocar esse fundo também. Geralmente o LuxRender ele não coloca um fundo. Então você tem que especificar isso como iluminação. Bem, essa ideia é basicamente do algoritmo que a gente usa, Pair Tracing, traçado de caminhos. A gente ainda não implementou isso em fotométrica. Aqui no traçado de caminhos a ideia é a seguinte. Ou seja, em lugar de a gente pensar como que a gente monta uma foto. Em geral, a luz chega até a câmera e impressiona aqueles. Impressiona um filme, no caso de uma câmera convencional, ou se não aquelas células fotossensíveis de uma câmera digital. E aí a gente tem a reconstrução da iluminação dentro da câmera. Agora,
para renderizar, a gente não faz, a gente não pensa tudo que vem do mundo e vê onde que ele bate na câmera. A gente faz o caminho contrário. A gente tem um ponto na câmera e a gente sai da câmera em certas direções e vai percorrendo a ver até onde chega o raio. É mais fácil do que pensar lançar todas as coisas que vêm do mundo e ver quais que servem e quais que não. É porque senão poderia, sei lá, chegar de um lado atrás da câmera, que não dá nem para ver, esse raio faz todo o trabalho de computar quanta luz chega por ali, e na hora que chega na câmera, ele diz, poxa, esse raio está fora do ângulo de visão da câmera. Então foi uma conta toda. Que é feito, na verdade, sai da câmera, lança raios válidos e vai vendo onde eles vão batendo na cena. Então, um raio, por exemplo, quando sair um raio do ponto P0, que seria o ponto da câmera, ele intercepta numa superfície da cena, dali ele pode ter um rebatimento para uma outra superfície, e um novo rebatimento, até que em algum momento ele chegue na mesma luz. Ou seja, a gente tem que fazer computar quanto dessa luz chega até essa superfície, dessa superfície quanto que é rebatido para essa primeira superfície, e dessa superfície quanto ele chega até a câmera. Sempre tem um fator de difusão e tudo mais ali no meio. Toda a parte técnica. A gente usou esse algoritmo. Só que agora, como a gente não tem objetos virtuais, né, geralmente quando a gente faz uma renderização, tudo isso aqui é virtual. Mas a gente não tem tudo isso virtual. A gente tem coisas, às vezes, uma dessas superfícies pode ser uma coisa que estava no mundo real, outra pode ser que não. Então aí a gente tem que computar isso de maneira diferente. Então o que eu acabei fazendo foi quebrar o tipo de caminho, a gente fez uma classificação. Você pode ter caminho real, caminho virtual e caminhos mistos. Um caminho real seria, por exemplo, se durante a etapa de renderização, digamos que o raio sai da câmera, isso que está em vermelho aqui são objetos do mundo real, digamos aquela mesa e o livro, aquela caixa. Eram duas coisas reais, digamos que era a mesa e a caixa. E essas esferas aqui são esferas virtuais que eu adicionei durante a modelagem. Então, se um raio bate na mesa, bate no livro, depois bate na mesa e dali ele bate na iluminação, né, que eu capturei, então esse raio, na verdade, eu não preciso calcular ele. Ele já está na minha fotografia. Porque eu tirei aquela fotografia que veio, que ficou na primeira câmera, a câmera de captura do fundo. Então, na verdade, toda essa interação aqui eu conheço, porque não tem nenhuma interação com os objetos virtuais, é somente coisa do mundo real. Então, esse raio não precisa fazer nenhuma conta. Na verdade, o renderizador faz uma continha, mas toda a conta ele faz aqui, onde tem esse triângulo amarelo aqui. Ou seja, eu faço um jeito, eu programei um jeito que ele, a conta, toda a conta de iluminação, ele fica somente na primeira interação. Aqui na segunda ele sobrebate, mas ele não faz nenhuma conta. E essa conta aqui é exatamente a cor da fotografia. Ele pega e reconstitui a cor da fotografia. Por isso que a foto depois bate exatamente com o objeto de novo. A cor é a mesma. Depois, um caminho sintético, a gente calcula com o renderizador da mesma maneira que o renderizador funciona normalmente. Porque não tem nada de mistura com o mundo real, é somente coisa sintética. Então aí a renderização é feita, nesse caso aqui. Ele calcula, a cada interseção, ele calcula qual a contribuição daquela interseção. Então, aqui tem um cálculo em cada interseção. Agora, quando o raio é misto, aí a conta fica difícil. Porque, na verdade, quando ele bate no primeiro objeto real, por exemplo, eu tenho que contabilizar o que ele está vindo daquela direção. Aí ele bate aqui, por exemplo, uma segunda vez no objeto real. Bom, se o raio somente viesse, se fizesse essa volta aqui, aí a única conta seria essa daqui. Aqui não preciso fazer conta. Porque na verdade eu estou enxergando aquela posição do mundo real. E daí vem um rebatimento dali daquela parede, e essa parede, isso aí já está na foto. Agora, se aquela parede tem alguma coisa que veio rebatendo de algum objeto que eu adicionei, bom, essa parte é que vem daqui, isso assim eu tenho que agregar. Eu tenho que contabilizar porque tem uma nova. Uma nova interação dada por um objeto virtual, nesse caso. Esse daqui. Por isso que aqui eu adiciono uma conta que, na verdade, qual a contribuição desse objeto. Mas agora esse outro aqui não precisa. Agora esse, desse objeto sai rebatendo de novo para um outro objeto real. Agora aqui eu tenho que calcular. Por que aqui eu não calculei e aqui eu calculei? É porque, na verdade, esse ponto aqui, ele vai rebater aqui e
depois vai adicionar assim. Se na verdade eu posso estar vendo um reflexo que vem dali, que bate numa coisa que eu adicionei e vem de novo para meu olho. Se eu estou adicionando etapas no caminho. Então isso a gente tem que calcular. A gente vai ver onde que acontece isso depois no exemplo. Agora a ideia dos resultados que a gente conseguiu. Digamos que a gente tirou essa foto aqui, botou um monte de coisa em cima de uma mesa. No caso aí a gente modelou o quê? Modelou um pedacinho da mesa aqui com um plano, que é esse quadradinho aqui, amarelo, laranja. E a gente tinha um modelo que a gente escaneou dessa boneca aqui. Então a gente colocou esse modelo, colocou duas esferas ali. E aí como resultado a gente consegue isso daí. Então vocês não veem aqui a parte da mesa que a gente modelou. Depois de um certo tempo isso fica exatamente, desaparece aquele efeito. Mas igual no boneco também, no boneco a gente não está vendo nada, a gente só colocou a malha por cima, né, para poder capturar toda essa sombra aqui com uma certa curvatura, que é a curvatura do objeto. Senão a sombra ficaria, se eu não modelasse bem um objeto, a sombra ficaria, não ficaria de acordo com aquele objeto. Digamos que eu modelasse isso aqui com, sei lá, com um prisma quadrado, eu botasse uma caixa assim por cima, então a sombra ficaria toda quadrada. No caso aqui, como eu fiz uma modelagem fina, foi uma malha assim, com 50 mil triângulos aproximadamente. Então aí a sombra tem um contorno do objeto que eu coloquei antes. Esse caso aqui. Aqui obviamente não dá a malha completa, mas a ideia é essa. É uma malha fina, então a sombra se ajusta a essa malha. Nesse caso aqui, por exemplo, somente a mesa, o livro e essa caixa são reais, isso estava na cena real. Todas as esferas já foram adicionadas. Mas vocês podem ver, por exemplo, aqui, que aqui tem uma leve reflexo na mesa também, mas das esferas. A mesa é refletida nas esferas também. E você pode ver aqui até um pequeno reflexo na mesa, que aqui não tem. Porque na verdade o raio, esse ponto aqui, na verdade, o raio sai da câmera, bate nesse ponto aqui, o raio sai da câmera, bate no ponto, o raio bate na mesa e dali ele sai e bate em alguma luz. Então você, essa luz você vê, mas da câmera você não vê, porque a luz está atrás da câmera, ou seja, diretamente da mesa, não tem como uma mesa privada que está atrás dele. Sim? Ele faz a reflexão de todos os objetos virtuais, mas ele faz a reflexão também do livro, que era real. Do livro? Sim. Depois eu vou mostrar, ele está fazendo aqui. O livro, como está mais atrás, ele fica mais na borda da esfera. Você mapeou o livro para a textura dele como de reflexão através de uma mapa da VR, foi isso? Sim, eu reconstruí o livro, reconstruí a mesa e essa caixa. Ah, você teve que reconstruir o livro no ambiente 3D também. Eu só remodelei em cima, onde ele estava, na posição. Mas depois eu texturizei diretamente, eu não preciso usar como textura ter tirado uma foto do livro. Eu uso essa própria foto aqui como projeção nesse livro. Também a gente vê a interação da caixa com a esfera. Aqui, na verdade, a caixa está aqui em cima. Essa esfera também está em cima de um livro. Essa caixa está tampando parte do objeto que eu coloquei atrás. Isso daqui. Uma outra cena. E vem aqui, não sei. Ninguém tem ideia do que é real e do que é virtual? As duas esferas são virtuais. Exatamente. Eu já mostrei essa cena inicialmente, que foi a que eu fiz com o modelo. Mas na verdade, nessa cena aqui, esses corpos também são virtuais. Na verdade, foi adicionado. Você pode ver que, por exemplo, aqui tem um pequeno reflexo também desse corpo em cima do livro, desse corpo aqui também em cima do livro. Essa esfera é virtual, que está em cima do livro. Se vocês olharem aqui, essa esfera é virtual. Engraçado que
Está projetando um pouco mais escuro, né? Na verdade é. Aqui tem um reflexo dessa esfera na minha janela. Isso aí no lado talvez para ver muito bem. Bem mais está ficando escuro. Na verdade é esse o reflexo. Essa esfera. Incluso esses dois parafusos que estão aqui, embaixo, eles também são virtuais. Então a cena com bastante elementos virtuais nesse caso. A parte complicada aqui é fazer a modelagem. Você tem que modelar todos os vidros, você tem que modelar a parte da janela atrás. Na verdade, você só precisa modelar um pedaço que tem interação. Então, na verdade, eu modelei só um quadradinho aqui. Eu não modelei tudo. Mas na posição de profundidade e orientação certa para a perfeição ficar bem relacionado. Aqui tem uma comparação, por exemplo, do que é real e do que é virtual. Aqui o caso é esse. Essa fotografia aqui ela é real e essa aqui é virtual. A gente tem um pouquinho de problema, porque no caso aqui a gente tem uma esfera que não é muito boa para poder fazer a captura da reflexão. Mas veja, por exemplo, como quando a gente tira a foto da cá, quando a gente tira só a foto do livro, no livro quando não tem nada, a gente não vê esse tipo de reflexo aqui. Esse é um reflexo que, na verdade, a luz está refletindo aqui e daqui rebate no livro e chega na câmera. Então, tipo um retroreflexo. Uma retroreflexão que eu consigo capturar com a câmera, mas se eu não modelar certo toda essa parte, eu não consigo capturar isso. E aqui também, essa é a reflexão real e essa aqui é a virtual. Aqui bem semelhante. Aqui na verdade dava para ter melhorado. As pessoas que conseguem enxergar a diferença é pelo seguinte, se eu digamos que eu vou tirar uma foto de uma esfera, tipo uma esfera e vou tirar a foto. O que acontece? O meu reflexo, o reflexo fotógrafo, fica no centro da esfera. Eu tiro ali. Aqui, como usei duas câmeras, uma posição para tirar a cena e depois usei outra para tirar a iluminação, coisa que não é necessária, mas só para dar maior flexibilidade no método, eu botei essas duas opções. Aqui, o que aconteceu? O fotógrafo está aqui. Por quê? Porque eu tirei a foto numa posição e depois eu rodei quase 90 graus para tirar a foto da iluminação. Na verdade, quando a esfera é rotacionada para coincidir com o mundo, aí o fotógrafo fica deslocado, e no caso aqui eu fiquei desse lado. E essa rotação também foi o que acabou causando essa... que isso aqui ficasse nessa angulação em lugar dessa angulação aqui, de outra forma. Bem, então o que a gente consegue aqui, na verdade, nessa nova proposta, é conseguir uma renderização de uma única passada. Eu faço a modelagem e depois mando renderizar e está pronto. Mas se eu quiser adicionar alguma coisa, digamos lá, passar um filtro gaussiano, alguma coisa, eu posso fazer um pós-processamento para consertar alguma coisa. Mas não preciso me preocupar com que está faltando sombra ou faltou reflexões. Se eu modelei certo, eu consigo adicionar todas essas coisas. A gente também consegue interações não triviais, né? Conseguir botar reflexo, coisa retroreflexiva. Várias propriedades dá para incluir. E também agora a gente está trabalhando em fazer isso em GPU. O Lux Render ele já trabalha em GPU, só que a gente pegou para fazer a programação, a gente pegou uma versão anterior do Lux Render que ainda não tinha processamento em GPU. Então por isso essa parte a gente não ficou atrasado ainda. E é fácil também para renderizar animações. Você só faz. Digamos, se você, naquela mesa, você quiser botar um monte de bonecos para dançar, você só precisa modelar a mesa, os livros, bota os bonecos aí para dançar, exporta tudo isso e manda renderizar, tá pronto. Depois é só fazer um livro. É muito fácil, não precisa ficar editando nada depois. Esses aqui são alguns links dos programas que a gente usa. O Lux Render, na verdade, é a versão editada do Lux Render. A gente tem uma página própria para isso e a gente também colocou na página do Lux Render, já está desenvolvendo essa parte também. Se você baixar, também está na página do Lux Render. Eu vou sair daqui. Queria mostrar um pouco como está funcionando isso. Vamos mostrar primeiro um vídeo aqui.
Isso aqui foi uma produção de vídeo que a gente fez. A gente também tem isso em 3D, se você não está divulgando ainda. Imagem para usar com fundo. Aqui tem Backcam,
o que está reduzido, que o original tem 27, quase 28 megas também na HDR. Aquele reduzido tem 3.2. Essa imagem é a que está ali. Agora, adicionar elementos. Com elementos virtuais e elementos reais. Digamos, esse plano aqui que eu coloquei para modelar a mesa, bom, é só aqui adicionar um plano e depois colocar esse plano na posição do mundo real. É, digamos, se eu colocasse esse plano, se vocês forem olhar aqui, a localização dele está no X em menos 5, né? Na verdade eu só desloquei para o lado. O problema era a altura, porque a mesa, o tabuleiro eu coloquei em cima da mesa. Então, na verdade, o tabuleiro estava com X e Y e o Z era para cima do tabuleiro. Então aqui meu Z é menos 0,45. Por quê? Porque o tabuleiro ele tinha uma certa espessura, né? E na verdade a parte de cima do tabuleiro é o zero. Então a mesa em cima está um pouquinho mais abaixo e é essa distância que eu coloquei só para colocar o plano. Uma vez que eu tenho modelado essa parte do plano da mesa, depois é só jogar uma coisa em cima. Por exemplo, eu modelei aqui uma parte de esteira. Você configurou a rotação da câmera pelo nucleante. É. Como você configura a posição da câmera? A posição também, porque o Luquete ele tem a posição. Ele diz de onde olha para onde olha qual é o alvo. Seja, o Luquete tem todas essas informações incluídas. Então eu já fiz o plugin para carregando o Luquete e você vai dar uma rotação mesmo. Não, não é só a rotação, né? É toda a posição dele. O que está faltando, tinha, depois do Luquete tinha a distância focal e a abertura de câmera. Isso também. Aqui na parte de câmera eu consigo carregar. Ela tem a opção aqui, em ângulo, essa parte aqui, coloco aquele ângulo para capturar lá. E aqui na parte de distância focal também eu posso colocar a distância focal. Então esse parâmetro já é suficiente. Depois a iluminação, né, tinha, quando a gente abre a imagem padrão, eu sempre começo com a imagem padrão no Blender. Ele tem uma câmera, bom, clico naquela câmera, abro no meu Luquete e pá, ele bota a câmera no lugar. Aí vou naquela luz que ele tem, eu mudo o setup dele. E essas opções já estão tá incluso no ágil que vocês fizeram com o sangue. Exatamente, Guilherme. Está tudo isso daí. Então aqui a imagem, realmente sempre é uma imagem, a luz é uma luz pontual, eu mudo aqui para tipo um hemisfério, para ter uma imagem, uma iluminação que vem de todas as direções. E aí eu só faço eu carregar aqui, ele tem uma opção de do Lux Render, onde eu coloco qual é a imagem, né? Aquele mapa lat-long, né? Latitude e longitude que a gente salvou na HDR, eu direciono para aquela imagem, essa imagem que eu vou usar como iluminação. Então eu mando carregar aqui, e aí só você tá com os outros parâmetros aqui, mas não são assim, parâmetros importantes. Na verdade a única coisa aqui é um parâmetro de amostragem que já está acertado de maneira certa, que é porque o renderizador depois ele tem que fazer umas contas internas, aí ele precisa de uns parâmetros a mais, e isso não vem no Lux Render original. Ou seja, esse add-on aqui, ele é o Lux Render, só que ele foi ampliado para poder conter toda essa parte de realidade aumentada dentro dele também. Agora o mais importante, por exemplo, essa mesa aqui, quando a gente vai na parte de malha dele, tem umas propriedades aqui onde eu posso marcar, por exemplo, se é uma superfície, aqui é uma superfície de realidade aumentada. Então aí eu especifico que essa superfície, na verdade, ela não é uma superfície virtual, é uma superfície real que vai ter que adicionar coisa. E aí eu especifico que tipo de, como que eu quero renderizar isso. Você vai ter que usar fazer a textura por projeção, isso eu marco aqui, um outro parâmetro. E aí eu tenho que especificar de onde que eu vou fazer essa projeção, onde que está meu projetor de textura. Tenho que dar as coordenadas dele. E aí tem um parâmetro que eu posso especificar a posição, ou eu posso colocar, tem aqui eu posso marcar para usar a própria câmera. Tá? Porque na verdade minha textura eu já capturei com a câmera. Então aí eu posso marcar isso também. E na parte de textura aqui, eu já carreguei essa textura aí também. Eu carreguei uma textura de tipo imagem, onde a imagem é a própria. Essa aí. Aqui eu marco qual é a imagem e eu marco aquela imagem que eu tirei com a câmera. Só que na HDR, uma textura HDR, ela até melhor porque ela consegue ter muito mais qualidade do que uma textura normal. É. Principalmente para fazer toda a parte de reflexo, por isso aí não é somente cor que a gente está transmitindo, a gente está transmitindo radiância.
E aqui também, embaixo também dizer como eu vou usar essa textura. Como essa textura vai ser usada para, justamente para pintar e renderizar os objetos reais, que estão na cena que eu modelei novamente, aí não posso botar qualquer tipo de textura. Aqui tem uma tipo, textura cilíndrica, esférica, plano, UV. Bom, aí eu introduzi uma nova chamada projetor, que eu especifiquei somente para fazer esse trabalho. E aí nesse projetor tem um parâmetro que se chama escalonamento para realidade aumentada, porque na verdade a textura, quando ela entra num formato, então o render ele tem que corrigir, esse, multiplicar por seus escalares para ela ficar certa, de tal forma que na hora de renderizar, ele multiplica por seus escalares e ele tem que voltar ao valor original. Então tinha que fazer um truque desse. E aqui também, qual é a câmera, a posição de câmera dessa textura. Aí tem os parâmetros, a direção do ápice da câmera que foi usada para essa textura e o ângulo de apertura, o foco. Bom, isso daí eu posso marcar, especificar manualmente, ou também posso dizer, não, usa a câmera atual. Como na verdade minha imagem veio da câmera atual, como marco, usa a câmera atual. Bom, isso é importante porque na verdade, no caso, por exemplo, aqui o exemplo do livro, vou mostrar aqui. Nesse caso aqui, você vê que aqui, por exemplo, nessa parte aqui, a gente está vendo reflexo que vem da parte interna do livro. Aqui não dá para ver muito, mas na verdade não tem só uma textura de projeção. Eu tirei a foto, mas depois eu tirei a textura dos dois lados. Então, na verdade, eu posso, os objetos que eu coloco aqui no meio, se eu colocasse algum objeto brilhoso aqui, ele captura o reflexo que está atrás do livro. Isso não tem como ver de frente. Eu tive que tirar umas outras fotos adicionais para poder fazer uma reconstrução de vários pontos de vista. Então essas coisas a gente tem que fazer caçar também. Da mesma forma aqui atrás também, essa parte de trás do livro. Isso aí tem que ser reconstruído. Então, na verdade as texturas laterais que eu tirei desse lado e do outro lado, eles reconstruem incluso a parte, a capa do livro do outro lado. Então se eu colocasse uma esfera virtual aqui, eu poderia colocar e conseguir reconstruir a parte de trás que está com muita desse livro. Então, só que nessa textura ali, aí não posso dizer, não, essas outras texturas laterais, não posso dizer, usa a câmera atual. Essas são outras câmeras, então aquelas outras câmeras eu tenho que reconstruir e especificar a textura delas manualmente, sabendo também a calibração dessas outras câmeras adicionais. Essa é a parte um pouco mais chata de trabalhar. A gente está trabalhando agora é tratar de fazer com que, dado a calibração, aquele arquivo de calibração, conseguir linkar ele de maneira mais direta com um Blender. Precisa fazer isso de maneira mais automática. Talvez guardar tudo isso num arquivo e já fazer com que o Blender leia tudo de uma vez. Já fazer um. Talvez dizer, não, começa a imagem, sei lá, uma opção ali que você dá, quero trabalhar com uma imagem de realidade aumentada, então já lê aquele arquivo de configuração de câmeras e ele já carrega 3 ou 4 câmeras ao mesmo tempo, já seta tudo para começar a trabalhar. Já no ponto que interessa, que é começar a modelar o sujeito. Esse seria o próximo passo de ir melhorando a interface com o usuário, tá? Uma primeira etapa, na verdade. Aqui, por exemplo, também, tem uns outros testes que a gente estava fazendo. Esse aqui é um boneco, na verdade, esse aqui não foi renderizado completamente até o final. Mas, aqui, por exemplo, também tem um reflexo. Parte da cabeça está ocluída por esse livro, que foi modelado também. Então aqui parte da cabeça está ocluída. Parte do objeto aqui também por esse outro livro, então aqui também está tampado. Parte da sombra dele também fica no braço, fica aqui em cima do livro. Todo esse tipo de efeito a gente consegue fazer. Bem, num caso, digamos, quando eu estou num Blender e eu termino de modelar, aqui tem uma opção de exportar e exportar para Luz Render. Quando eu vou exportar, especifico onde eu quero guardar isso, com algum nome. E se eu salvar no formato do Blender, já fica também guardada toda a calibração que eu fiz antes. Então, posso salvar um passo intermediário, faço um teste, ou dois de mais de tanto. No caso aqui, eu salvei num exemplo A e exemplo B. Então, é só dar exportar aqui e pronto. Vamos fazer isso agora.
tentar ver como que fica isso no mundo extremo. Isso aqui o... O mundo extremo é modificado. Então, e aqui é só ir no arquivo e tentar abrir. A boca. E aqui, por exemplo, eu tenho um exemplo. Deixa eu ver. Ele tenta carregar todos os parâmetros da cena. E já começa a renderização. Com o fundo ele consegue pintar rápido, porque soma a imagem. E aí ele vai fazendo um refresh a cada passo que ele vai conseguindo ser uma parte da cena. Ele já está renderizando, na verdade só está usando um processador, agora eu vou pedir dois. E aí ele vai aumentando a quantidade da amostra. Numa cena complexa, como aquela do livro, com um tamanho de 10 megapixels que eu tirei a imagem, por exemplo, ela demora quase 2 dias para fazer e ficar boa. Seja, as interações são complicadas e levam seu tempo. Com aquele outro vídeo que a gente fez também numa mesa aqui, a gente renderizou isso em 2 ou 3 dias, mas usando 40 computadores de cores i7 e de 8 processadores e tal. Era um cluster que a gente tinha montado lá no Windows. A parte complicada de fotorrealismo hoje em dia é fazer isso em tempo real. Isso parece impossível, pelo menos para cenas complexas. Realmente que você diz que tem que fazer uma coisa fina. Bom, e aqui já vão vendo como vai, a mesa já vai ficando quase a mesma cor. E na verdade isso aqui não dá para pintar imediatamente e ficar igual, porque isso vai sendo feito através de várias amostras e estatisticamente, quanto mais amostras, mais vai equilibrando as cores. Mas aqui, por exemplo, eu já botei um pouco mais almoçado o reflexo da mesa, mas aqui tem uns reflexos que não estão na mesa. Mas por quê? Porque o raio ele bate na esfera, rebate na mesa, e da mesa rebate em cima das luzes. Eu estou vendo luzes que estão possivelmente em cima da câmera, ou atrás da câmera, que estão rebatindo pela esfera de volta na câmera. Consigo adicionar esse tipo de efeito. Bem, quem quiser olhar depois mais coisas sobre isso daqui, tem mais informação no... nessas páginas, principalmente no fórum do Blender. Se botarem realidade aumentada ou árvore do Blender, vão achar, tem alguns posts que eu estou mantendo ali, e aí tem também um fórum de discussão sobre esses temas. Então, na verdade a comunidade do Blender está bastante motivada a continuar com esse tema, porque acho interessante e também um diferencial, porque não tem nenhum programa livre que faça isso. E dos programas pagos que eu conheço, é o Maya, que tem uma licença paga. E também não sei se faz tanta coisa. Bom, isso é tudo. Obrigado.